dinheiro grande que muda a vida da gente. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande em quantias milionárias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande que muda a vida da gente. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande em quantias milionárias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande que muda a vida da gente. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande em quantias milionárias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande que muda a vida da gente. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande em quantias milionárias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande que muda a vida da gente. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande em quantias milionárias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande que muda a vida da gente. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande em quantias milionárias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande que muda a vida da gente. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande em quantias milionárias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande que muda a vida da gente. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande em quantias milionárias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande que muda a vida da gente. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande em quantias milionárias. Eu sinto muito,
por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande que muda a vida da gente. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande em quantias milionárias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande que muda a vida da gente. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande em quantias milionárias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande que muda a vida da gente. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande em quantias milionárias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande que muda a vida da gente. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande em quantias milionárias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande que muda a vida da gente. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande em quantias milionárias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande que muda a vida da gente. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande em quantias milionárias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande que muda a vida da gente. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande em quantias milionárias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida. Dinheiro grande que muda a vida da gente. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo e sou uma pessoa grata por você na minha vida.